A permanência do ex-policial no presídio de Altos pode estar com as horas contadas. Nessa terça-feira, completa um mês que Francisco José Wellington Silva Souza foi preso acusado de tramar a morte do motorista de ônibus Manuel Messias, executado a tiros em setembro de 2014 na estrada da Usina Santana, zona sudeste da capital. A prisão de Wellington é temporária, por 30 dias. Esse prazo termina amanhã. Durante a investigação, a Polícia Civil conseguiu provas que ele foi o mandante do assassinato. Por isso, requisitou à Justiça a prorrogação da prisão por mais 30 dias. O problema é que esse pedido não foi julgado. Nesse caso, a liberdade é a consequência natural. O pedido de prisão contra Wellington e Leandro Reis, policial também investigado, foi protocolizado no Fórum Criminal dia 9 de outubro. A autenticação mecânica comprova o recebimento. O motivo pelo qual solicitamos a prorrogação é que, a partir dessas prisões que foram feitas, surgiram elementos que indicavam que, de fato, se tratava de uma organização criminosa. 10 dias se passaram e até agora não há sequer o parecer do Ministério Público sobre o pedido. O delegado confirma que o promotor do caso foi informado. Nessa conversa foi citado esse pedido de prorrogação e o Ministério Público, na ocasião, teve conhecimento, sim, da prisão. O promotor Benigno Filho afirma que até agora o pedido de prisão não chegou às suas mãos. Pedido de prorrogação da prisão temporária feita pelo delegado Danúbio ainda não chegou no gabinete do promotor da 13ª Promotoria Criminal. Uma coisa é ele falar pessoalmente com o promotor que ia pedir, que ia dar entrada. Outra é o documento chegar na mão do Ministério Público. Para a polícia, a soltura de Wellington representa risco. Se tratam de pessoas perigosas, pessoas que ameaçam testemunhas e isso está comprovado nos autos, pessoas que são capazes de matar para ocultar os seus crimes, né? Então representa, sim, um prejuízo real para a investigação. Aí, agora há pouco, o delegado Danúbio entrou em contato com a nossa equipe informando que a juíza de plantão do Tribunal de Justiça do Piauí, Valdênia Moura, decretou a prisão preventiva dos soldados Wellington e Leandro Reis. Portanto, os dois acusados tiveram realmente pedido de prisão prorrogado aceito pelo Ministério Público.